rapaziada, aqui é o Moleque Feliz. Estamos aqui na condução do que? Do que? Do nosso FH460. Não tá acreditando? É isso aí, galera. Isso aí, estamos aqui na condução. Agora na condução manual, né? Nós pegamos aqui a região da rodovia do Aço, né? Então, aqui sentido Barra do Piraí, estamos na condução manual, mas trabalhando conforme a pedida aí. Peguei aí um baita treinamento aí, né? Não levei nenhum chute na canela. Tinha muita gente aí perguntando, e aí, Betão, levou um chute na canela? Não levei, cara, não levei. A gente absorveu ali o máximo de informação ali, graças a Deus, muito bem explicado, né? Um baita de um instrutor, né? Então, muito top, muito boas informações aí. Então, galera, esse aqui é um videozinho só pra... porque tem muita gente aí, né, me perguntando, viu o último vídeo que eu postei aí, me perguntando como que tava sendo aí a condução e como que era dirigir, se eu tinha aprendido, se eu tinha pego as manhas, ai, que vai dar trabalho, vai isso, vai aquilo. Não, Beto Brasil não vai dar trabalho, né? A gente tá aí absorveu o máximo de informação e a gente tá botando em prática agora, né, todas as informações que a gente recebeu aí, né? Graças a Deus, tá bem tranquilo. A gente fica naquela apreensão, né, naquela tensão ali, porque a gente quer absorver, né, as informações ali. A gente tem aquele momento ali para poder estar pegando as informações, né? Então, junta aquela adrenalina ali do... a emoção de trabalhar num carro que era meu sonho, né? Então, é um carro que eu queria muito trabalhar nele, junta com a empresa que eu queria muito trabalhar, né? E hoje eu tô nos dois, eu tô no carro que eu queria, na empresa que eu queria e recebendo, né, instrução de quem eu queria também, né? Então, juntou tudo aí, né? E aí vem aquela tensão aquela atenção, né? Você fica ali ligado em tudo que está sendo falado para você e acaba que você fica ali estagnado com a situação. Como é que diz, amor? Estagnado ou extasiado? Extasiado, né? Fica ali, como se diz, parado ali, sem ação, né? Você fica naquela ali, né? Mas o que ele me falou tá sendo muito bem usado, né? Ó, inclusive agora a gente tá aqui botando em prática aqui, né? Sem usar o freio de serviço. Aqui, ó, ativei o freio motor, né? Agora a gente dá uma seguradinha no freio de serviço, ter uma segurança a mais, né? Continua com o freio motor ativado, dá só um trisquinho no freio de serviço para ter uma segurança a mais e assim vai indo. E aí, galera, esse vídeo é só para dar essa atenção e essa notificação para vocês aí, que muitas coisas ainda virão, né? Eu vou tentar botar em prática bastante do que ele me falou, do que fui me ensinado, né? Já tô conseguindo fazer uma boa média aí, mas acredito que eu posso ir mais além. Então, conforme eu for adquirindo aí a prática aqui, né, eu vou estar fazendo vídeo para vocês mostrando aí. Esse videozinho aqui é só um videozinho rapidinho para mostrar aí a saída ali da empresa ali, que eu não, praticamente atropelei os vídeos aí, né? Mas a
sequência do vídeo aí, mas vamos fazer mais vídeos aí na sequência pra vocês aí, tá bom? E a gente volta com mais informações aí nos vídeos sequentes, beleza? Estamos indo aqui então na Rodovia do Aço, a 393, em busca da Rio Bahia, aqui no Barra do Piraí. Falou, galera? É isso aí. Agora é de voo, galera. Agora é de FH 460. É nóis. Moleque. Gota serena. Pensa o que, menino? Chegamos aqui no, na máquina, né? Cara, que massa, show de bola, viu? Tem muita coisa pra mostrar pra vocês, apesar que vocês já conhecem, né? Mas eu vou mostrar aqui, vocês conhecem naquela parte, aquela parte bem detalhada, bem, como que se diz? Técnica. Bem técnica, informações técnicas e tal, pá, com nomes técnicos. Agora tá na mão do Betão, agora vocês vão ver aqui, ó, informações aqui do modo popular, do modo povão, né? Chega de informações técnicas, agora informações modo Beto Brasil. Falou, galera! Vamos que vamos aqui, videozinho aí pra vocês aí, tá? E a gente volta com mais vídeos aí na sequência, tá bom? É isso aí, galera. Então, família CBB, sempre com você. Vamos que vamos!